Aquí está todo, tú me asumes. As pernas estão boas. As pernas estão corretas. Vamos testar primeiro. Peraí. Tá aqui. Cadê? Só botar aqui no. Tá aqui. A gravação tá aqui, né? Tá aí a gravação normal. O chip não tá queimado. O chip não tá queimado, não tem perna quebrada. A gravação está no chip. Perfeita.